Hello YouTube boss Rino, welcome to my channel. So ito yung favorite ko. Oo, ito yung favorite ko at favorite din ng iba sa inyo. Ito yung mga magagaling kumilos pero nagtatakbuhan sila pag nakakita ng multo na hindi ko malaman kung bakit. Tapos kung naalala nyo, dalawang beses natin tinira yung ano, yung white lady na sa bahay, yung naka-white, tapos yung sabi nyo yung maganda yung legs, tapos yung isa nasa silong, binalikan nila dito kasi nga, 'di ba, nung nakita nila tumakbo sila, hindi nila nahuli. So ito gusto nilang hulihin ulit kaya binalikan nila, tapos nagsama pa sila ng iba pa nilang tropa kasi dalawa lang sila noon eh. So tatira natin kung ano mangyayari. Mukhang magagaling na itong mga ngayon to kasi tatlo sila eh. Malamang mahuli na nila yung white lady na yun na doon sa bahay na yun. So tingnan natin kung anong mga gagawin itong mga to at ipapakaramdam ko dito. Beleza! Aqui é o Luan Mendes começando mais um vídeo pra vocês. Oh, yeah. Subscribe daw siya at masyado nang pinaganda yung mga pag-e-edit itong video na to. Mais um vídeo do quadro. Tatranslate ko ulit sa inyo ha, sa abot na kayo mga kaya. Mais um vídeo pra vocês. Mais um vídeo do quadro Lendas Obscuras. Yan. Sinama na daw niya yung tropa niya. Na isa, para mahuli na daw nila yung white lady. É, galera, eu tô meio doidão mesmo. A primeira lenda é que o negócio foi doido, mano. Aconteceu de tudo, Leandro. Binaligan daw nila yung bahay kasi para mahuli na yung white lady. Caiu, não conseguiu sentir direito a mina de branco, parece que tava anulando o que ele sente de identificar fantasma. Meu, o negócio... Olha, naguluhan daw kasi sila na nakaraan kasi nagtakbuhan sila. At, ano sabi? Tava anulando o que ele sente de... Nagtakbuhan kasi sila kasi nagulat daw siya. Tapos yung isa daw biglang tumalo na lang sa mataas na ano. So napasama na, tumakbo na sila. De identificar fantasma. Meu, o negócio foi tenso. Mas estamos aqui pra voltar pra casa e fazer uma continuação. Sabi, ngayon pinapangako ko sa inyo na gagalingan na namin, huhulihin na namin yung white lady. Passam pra vocês. A lenda, pra quem não conhece, é uma casa no meio da área rural que tá abandonada há muitos anos, mano. Coisa muito sobra antiga. Sobrang nakakatakot to kasi yung abandon na lugar na yon, kaya hindi sila masyado makapag-concentrate. Chega. Aqui morava a família, um pai, a mãe e a filha. E o pai, ele saía daqui e ia... Dami daw kwarto, kaya minsan hindi nila alam kung saan kwarto nila yung pupuntahan nila. Parzinho de cidadezinha pequena e tomava um monte. E ele vinha e batia na menina e na mãe, mano. Até que um dia ele chegou tão bêbado, bateu tanto na menina, que chegou a matar a menina e dizem que enterrou ela no porão ou perto da propriedade aqui em volta. Ninguém sabe, isso aí é um negócio que ninguém sabe dizer ao certo. Porém, a lenda existe, tá aqui e no primeiro vídeo ela apareceu e vamos fazer essa continuação aqui pra vocês, tá bom? Mano, eu tô ofegante, tô cansado, a gente descansou tem meia hora, mas esse lugar aqui, mano, parece que tira o ar. O problema daw niya talaga yung kasama niya na isa, yung si Coco Martin, yung payat. Kasi talagang gusto na nga daw niyang tanggalin dahil nga wala na sila nahuhuling multo. Lagi na lang daw tumatakbo. Tapos lagi na lang daw nagsusorry. Tapos hindi naman daw nag-i-improve. Pra gente. Mas payat pa rin daw. É isso. Tamo junto e vocês acompanhem mais essa aventura! Yun, no? Tangina, grabe, di ba? Iba na yung aura nila ngayon. Parang nag-training ulit itong mga to eh. E aí, tá pronto, irmão? Ayan na! Oh, ito daw yung kasama niyang bago. Mano, eu já queria já de antemão pedir desculpa pra você e pro pessoal que assiste a gente que eu não tô sentindo clareza. Yeah, pangako daw niya, gagalingan daw niya at hindi nila ipapahiya na kinuha, na isinama siya dyan sa panguhuli ng kung ano man. Irmão, que isso? Não precisa nem pedir desculpa, né, Júlio? Você tá aqui pra ajudar, irmão, pra somar a equipe. Sabe, wag ka gagaya dito sa isa na to, takbuhin to. E é o seguinte, você não tem culpa. Quem, aqui é muito poderoso o negócio. É demais, irmão. Entendeu? É muito poderoso. Eu percebi que você não tava conseguindo, né, ver certinho, mas você conseguiu sentir que tava lá. Patunayan mo sa akin na hindi ako nagkamali na pagsama sa'yo. Mas, irmão, tá tudo confuso pra mim. E você melhorou do capote? Eu melhorei, mas tô morrendo de medo, tô assustado. Irmão, você apega nos seus objetos que você ganhou. Huwag nyo ako igaya sa inyo kasi ako matapang ako. Nakita ko yung mga video nyo, mga duwag kayo. E vamos pra cima, fazer mais, pelo menos esse mais um vídeo aí, mano. Vamos fazer pelo menos mais esse? Pode ser? Então é isso aí, vamos lá. Yan, ang haba ng sinasabi nyo. Game na! Ako na nagsabi nun ha, hindi siya. Tão voltando, eh, Medio Branco! Vocês viram com as armas eficazes, ito na, né? Ito na. Dito sila tumakbo eh, no nakaraan eh. Só pra ver se tem alguém mais intencionado mesmo. Quem vai vir aqui, né, mano? Ninguém, tio, não tem como. Ninguém. Mas tamo aí, ó. O sal foi na primeira, tá, Júlio? E nós não trouxe mais, irmão. Não, esqueci. Tá descarregado de sal.
Tamo aí de volta, menina. Tá? Abre essa ali que já. Vou acabar garoto na gamba já. Puta, tá essa barra aí, mamãe anen. Tentar filmar você mais uma vez. O Leandro quer ver. O Júlio também. Quer abrir o barulho? Tu quer ver, irmão? Quero, irmão. Você não. Também nunca fiquei com tanta vontade. Irmão, agora é hora de decidir. O carro tá perto. Nós iniciou o segundo vídeo aí. Eu vou ser sincero pra vocês, irmão. Uhum. Tô filmando aqui, não posso pagar. Se vocês quiserem que eu cancele esse segundo vídeo. Sabe aí, eu tô malapit até dessa barra e andar em mga sarili nyo. A gente. É o bichinho de estimação dela, mano. É, tá aqui. Ele tá aqui, mano. Tá sentindo, irmão? Alguma coisa? Tô sentindo a presença dela bem fraca, mano. Você viu a bateção de asa? Parang ano to, parang isso é bem, parang meron special power daw, parang may third aí ata. É ele, tio. Você viu a bateção um de bago. Asa? É o urubu. Tá lá, ó, tá pra lá. Tá pra lá, ó. Enfim. Você tá sentindo bem fraca a presença? Bem fraca. Você não sabe se ela tá aqui. Não. Isso daí tá confuso demais. Ah, irmão, vocês querem continuar? Fala a verdade. Malu pediu sinal a manilha, malu pediu sinal a manilha. Mete a cara logo, mano. Que isso? Nós sempre gravou isso aqui, mano. Mas não sempre gravou isso aqui? É tu, então, né? É tu, né? Puta, né? Não é de branco? É, né? Tá, mas não tem medo de você! Mas voltou! Tira tá água aqui dentro da bandilha, tá a porta. Não é quer ver você! Não adianta! Ai. É, aqui dentro as energias ficam fracas, hein, mano? É, eu não tô conseguindo sentir com clareza mesmo, Luan. Nada. Bem fraco, parece que tá cada vez mais distante de mim. É como eu, se... Sabi niya, iba talaga barandão ko dito, talagang may nagpapakita dito. Mas medyo malakas. Se ela tivesse meio que anulando o que eu sinto, minha sensibilidade. É, irmão, isso é perigoso. Isso é horrível. Então, se ela aparecer, ela não vai saber. Não. Olha, esse ambiente aqui, você lembra, Júlio, que é sempre cheio de coisa? Cara, talaga de não. Pior, irmão. Tá não é barra aí, né? É, isso aqui é um galpão que ainda tá sendo usado pelo jeito. E olha como é que tá trincando tudo, tá caindo na casa. Isso aqui, irmão, cimento, aqui é pero, olha aí, não, pero... Yung, ah, tá para sozinha essa casa, né, gente? Talvez seja a última lenda desse local. Eu vou adiantar pra você de antemão. O Leandro tá sério, né, pai? É, irmão, ele tá bem confuso, né? Não tô me concentrando, irmão. Não tô conseguindo. Tô com medo do que pode acontecer. Eu tô sentindo que ela tá com uma energia tão ruim que alguma coisa de ruim vai acontecer com a gente. Ai, meu Deus do céu. Yan, gênero nakita yan, di ba? Porta meio fechada. Ele tomou tutok na naman ng barilo. Yan, dyan, pode dyan, pular lá da porta lá. Olha você na frente, irmão. Cuidado. Matapang itong bago nila. Matapang yung bago nila. Oh! Matapang parece itong bago nila. Parece aqui, sozinha. Vamos. Vai. Parece do meu lado aqui na minha frente. Yan, dyan lumabas yan. Vai, parece? Foi aqui que ela apareceu, tá? Você tá nakakatakot, mami. Mabustot sila, no? Tapang dito. Chamei sozinho aqui, mas nada. Najibran! Aparece, Najibran! Vamos! Oi! O que foi, Leandro? Tapang, nag-iwang-iwalay sila. Matapang to isa na to. Foi, Leandro? Pag... Tá bem, ma? Ela tá anulando, Luan. Anulou minha sensibilidade. Meron daw siya nararamdaman dyan, kakaiba. Eu não tô conseguindo sentir nada. O que você tá fazendo aí? Pinakaba na siya. Tá tentando falar com ela? Tô tentando. Ela é muito poderosa agora. O que que tá fazendo? Ah, irmão, ele tava dando um negócio ali. Não sei o que foi, não. Irmão, tá anulado. Você viu que tem enxofre aí, né? Eu tô sentindo um cheiro de química forte aqui. É, mas é enxofre dentro desse negócio aí, ó. Um negócio podre aí, ó. Cuidado aí, irmão. Enfim. Aqui o que resta agora é ela aparecer. Najibran, você sempre apareceu. Você apareceu, yeah. Tem uma hora. Sabe, lumabas ka na dito, lumabas ka na dito. Kanina pa kami nandito. Atrás. Aparece de novo, por favor. Vamos. Parang awa mo na, lumabas ka na, sabe. O Leandro desafiou você aquela hora. Eu desafio agora pra você aparecer. Tem que chamar, irmão. É, tem que chamar, Leandro, senão... Apareça. Você viu que o Leandro chamou aqui na hora, funcionou, irmão. Pede pra ele chamar de novo. Sabi, tingnan mo yung isang bagong recruit mo, ha? Parang ibang, ano dun eh, ibang, wala akong tiwala dun, sabi ni Coco Martin. Quer falar alguma coisa, irmão? É, quiser chamar? Irmão, eu não tô no meu estado normal. Não
Para ouvir, Leandro. Para ouvir, deixa, Leandro. Tô com medo dele, tio. Cê é preocupante, Leandro? Muito. Lembra quando pegou o André aqui? Uhum. Então. É preocupante. Muito preocupante. Ó a voz. Que lindo. Ouviu, voz? Mano. Parece uma menina, mano. Menina. Eu ouvi. Ui. Que foi, Leandro? Então, ele vai pra tá aí. Que foi? Olha o Nery. Que foi, Leandro? Luan, cuidado, Luan. Que foi isso? Cuidado, não, ele tava diferente. Tem power, ele tava gato. Que foi, irmão? Você tá bem? Cuidado ao buraco. Tá bem, irmão? Luan. É você que quer sair daqui, mano? Sai teu olho. Eu não tô conseguindo sentir nada. Tá chorando, gente. Sai da olhinha, sai da olhinha. Irmão, se você quiser vazar, não é vaza. Escuta, Luan, escuta, gente. Vamos embora, não tô sentindo nada. Eu não tô sentindo nada. Vamos prestar atenção, sair do olho aqui. A gente precisa meter o pé daqui. Vamos ficar mal um pouco só, só mal um pouco. Só mal um pouco. Eu me narraram, levantou, me narraram. Estranho, Luan, me escuta. Vamos embora. Me escuta. Sabia, já deu um minuto, um minuto. Vamos. Um minutinho. Não, vira, tá aí, sabia? Tá aí, não, vira, tá aí. Vamos, Luan, me escuta, por favor, Luan. Só um minutinho. Ela vai aparecer, irmão. Se ela aparecer, nós vaza. Mina de branco? Boa. Apareça, mina de branco. Vamos embora. Apareça. Que nada, Luan. Hã? Luan, vamos. Aperta você, irmão. Meu Deus. Tá bom, tá com problema, mas tu puta, né? Então, dá aqui, tá legal. E de um aninho com essa arma. Hã? Luan, vamos. Puta, e não vou passar aí, cagão. Tá bom, tudo logo, puta, tudo logo do mangato. Puta, eu tô bacon. O que é, mati burro dyan. Aqui nada, Luan. Aqui nada. Aí, então, indo pra tapar no topo, para o topo. Parece que é o Martin, puta, puta, parece que é o Martin, ó, please. Olha o teu mangato, não é na cuida, não, mãe. Calma, espera aí, mano. Ah, pegou você, Leandro. Puta, sabe, puta, ó. Leandro, é você, irmão. Oh, sabi, oh. Sabi, walang niya yung recruit po, no? Una patawag po sa atin. Kala ko ba matapang yan? Si Goku. Irmão, calma. Pasok. Si Goku Martin na mabilis. Nasa hulihan yun, ha, di ba? Naunahan pa niya yung leader, no? Punyeta. Calma. Eu senti a... Okay. Sabi, calma lang. Ela tava ali, irmão. Eu vi, ela tava lá. Vi, mano. Oh, patay. Eu senti queimando, ela encostou na minha. Ela te pegou, sabi, irmão? Sabi ko, né? Malakas yung nararamdaman ko din, ba't sinama-sama niyo pa ako dito? Ela te pegou? Ela quer pegar o Leandro, mano. Ela quer pegar o Leandro. Vai, pica o pé, mano. Balik tayo doon. Ayaw na talaga, suko na siya. Ego, nanakbo na. Rapaziada, seguinte, a gente chegou até no carro aqui, a mina de branco apareceu atrás do Leandro. Pasensya na kayo, dahil akala ko malakas tong kasama ko, hindi pala. Ela pegou você, irmão? Irmão, é como se ela tivesse me atacado. Senti algo queimando minhas costas, mas eu, na calor da situação. Sabe, sumakit yung ulo ko, pati yung mga katawan ko. Sumakit, tapos pinaplasta tayo mo pa yung mukha ko. E não deu nem pra sentir ela? Não. Ou seja, é uma presença da mina... Demoníaco, então? É a presença mais forte do quadro dentro dos obscuros, irmão. Ô, louco? É. Mais forte? É, mais forte. O que será que é isso, irmão? Tem que investigar melhor, então. Não é de se duvidar, não, tio. Eu tô com medo, porque cada vez que a gente volta... Pior. Fica pior. É. Porém, agora tem o Leandro pra sentir, mas não tinha. Isso. Mas eu vou falar pra você, me desculpa, eu não quero voltar aqui tão cedo. É, irmão, a gente tá feito os vídeos da Brinde Branco aí, e a gente tem que dar uma segurada. Dessas lendas pesadas, tem que intercalar. Galera, eu sei que a galera entende. É. Tem que gravar duas, três de boa, que nunca é de boa, né? E vir numa dessa, entendeu? Parada ela pode ter se chamado... So, lahat, sabe niya, lahat... Lahat ng sisi ng tao sa akin na naman. Kasi ako leader nyo eh. Tapos kayong dalawa, kayo inaasahan ko na matapang. Takbo kayo ng takbo. Porque, todas, né? Bom, é isso galera. Espero que vocês tenham gostado. Passou, o pior passou. Apesar que a gente tá no carro aqui na plantação ainda. Né? Tô com bastante medo. Vamos entrar no carro, irmão, guardar as coisas e pinar o pinote. Sabia, anong gagawin natin? Mag-recruit pa ba tayo ng isa pa para mahuli natin yung white lady? Aqui não tá sentindo nada mais. Então, galera, o negócio anulou o Leandro, não conseguiu sentir nada, pra vocês verem como que é uma lenda perigosa e realmente eu sei porque que vocês gostam muito que a gente volta aqui e que é a preferida de vocês, tá bom? Então é isso aí, tamo junto e até a próxima lenda. Fui!
mga takbuhin ng butang itong mga to. Hindi na nahuli. Siguro kailangan mga sampu sila bago nila mahuli yun. Takbo ng takbo, mga hayop. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. I came from the mud. There's dirt.